pessoal, daqui é a Olívia, sejam bem-vindos a mais um vlog. Este é o dia em que eu vou apanhar tudo o que puder. Tchau, meus amores! Vou apanhar tudo o que eu puder. Tens estas perguntas em ela? Achas que ideias perguntas? Achas? Ela fez contigo, não é? Então é assim, isto é muito simples. O jogo tem 10 perguntas, portanto são 10 níveis. Cada pergunta. Com cada pergunta vocês ganham tempo. A primeira pergunta dá 10 segundos. Só podem entrar e sair dela uma vez, ou seja, só podem passar a linha da porta uma vez. Está quase a começar. Eu e Isabel estamos prontas? Nervosas? Sim, mais ou menos. Mas estamos prontas. Corpo. Vamos ganhar tudo, seja o que Deus quiser. Vamos apanhar tudo o que pudermos. Tem que ser, tem que ser. Pessoal, acompanharam este Apanha-se 10 na TV? Espero que tenham gostado e que tenham gostado também desta espreita dela nos bastidores. O vlog fica por aqui, que eu estou super cansada e cheia de sede. Tchau!